cheguei. É que o rosto, olha lá, esse daí aparece mais. E tipo, acho que aparece mais por dentro. Volta aqui, ó. Né? O corte, a gente pode fazer tipo. Ficou, tá bom? Já segurado aqui. Aí eu, na edição, eu arrumo esse corte. Aqui, ó. Aqui, eu prefiro assim, porque eu consigo tirar. Entendeu? Porque, ó, a pinta iluminada lá atrás. Tá muito eco, acho que. Mas como é que você faz pra ficar iluminado lá atrás? Eu tiro. Como é que você pode? Na frente, aliás, pra gente olhar. Eu tiro o realce e tiro o branco. Vai botar pra cor natural. Entendi. Deixa eu fazer mais uma. Quer depois fazer uma pra mostrar aqui, ó? As costas? Vamos fazer agora? De lado assim. Assim, ó. Tá fazendo um pouquinho de costas? Eu peço um pouquinho mesmo, não estou nem aí. Que vergonha. Assim. Caralho, essa vai ser foda. Ah, adoro, velho. Vê um pouquinho mais pra esquerda, Ju. Assim, mas faz assim. Isso. Gostei de assim. Isso, mais viradinho assim. Vê só um pouquinho mais pra sua esquerda. Isso, você fica bem na porta. Tem que fazer um pode, mas é teste. É teste. Só pra ver. É pro aniversário de algum dia, tá tudo bem. Ah, eu já gostei mais assim, eu arrumei a abertura, não tá tão estourado e a luz tá boa atrás. Ah, eu gostei. Então, olha que bonito, deixa eu voltar. Tudo bem? Ô, Mel, gostou? Tudo bem. Gostou? Não, acho que é melhor, mas... Seu nome? Yasmin. Yasmin Gustavo. Tá. Yasmin, fica aqui mais centralizado na porta aqui, por favor. Mais pra, mais um pouquinho pra cá. Pode vir mais pra perto de mim, por favor. É, um pouquinho. Isso. Isso, gostei. Vamos fazer desse jeitinho. Coloca mais na pontinha do pé, com a perna um pouquinho flexionada. Eu gostei. Faz de... Gostei, essa levantadinha. Vira um pouquinho o quadril pra mim, por favor. Isso, assim, ótimo. Gostei. A sua mão pode colocar um pouquinho mais pra trás, sua mão direita. Isso, gostei. Isso, vira um pouquinho, troquei mais pra mim. Adorei, ótimo. Com ela, né? Ela, tá bonita. Vem aqui dar uma olhadinha. Auxilia. Ó, a gente tá fazendo uma de cada padrão assim, colar de fundo. Ah, gostei. Tudo bem? Seu nome? Bárbara, Gustavo. Um pouquinho mais pra perto de mim, por favor. Isso. Vamos fazer com uma perna na frente, outra atrás. Assim tá ótimo. Pode vir. Bom dia, princesa. Não sei não, quando dar aula aqui eu vou ter tocado. Né? Tá bem, velho? Tô bem, cara. Saudade de tu, velho. Eu gostei dessa aqui, velho. Da hora, né? Menino bonito. É meu amigo. Estudava com ele. Sentava do ladinho dele. Vamos. Gostei, vamos. Modelar,
esses modelos temos. Beleza. Então é isso, né? É isso. Esse menino não dá, né? Arrasa, né, gente? Valeu. Vamos junto. Tiagão. Pumba! Só pra pegar do pico. O podcast com o homem. Vem um pouquinho pra cá só, isso. Pode ficar na sala um pouquinho, você consegue me machucar assim, isso. Olha aqui pra mim. Aí. Vamos ver como que sai perto desse flash.